Começa nesta terça-feira, dia 8, a campanha de vacinação de rábica 2015. A vacina contra a raiva é gratuita e deve ser aplicada em cães e gatos para proteção contra o vírus causador da doença infecciosa que acomete o sistema nervoso do animal e não tem cura. Tem início esta semana mais uma campanha de vacinação contra a raiva em cães e gatos. Neste ano, o tema Não Deixa a Raiva Acabar com uma Grande Amizade pretende sensibilizar os brasileiros sobre a importância desta campanha. Sobre este assunto, nós conversamos agora com o coordenador do setor de endemias do município de Januária, Adailton Viana. Adailton, qual a importância desta campanha? A importância dessa campanha é para os gatos e cachorros não terem raiva, né? O Ministério da Saúde vem fazendo esse planejamento, era anual, hoje é ano, sim, ano não, mas o objetivo é nos seus animais não pegar raiva. A gente, né, chama a população para estar levando seus cães e gatos para vacinar, né? Que é um projeto de governo, e aí o que nós queremos englobar toda essa população, convocar mesmo para vacinar seus cães e gatos. Qual o período dessa vacinação? O período de vacinação é de 8 a 28 de setembro, né? Vai começar nessa terça-feira, né? A gente vai começar aqui na sede e na zona rural. Não divulgar alguns pontos aqui da sede, né? E posteriormente, em conjunto com a parceria com a TV Norte, durante a semana vai fazer vários pontos. Para quem tem o seu animal, o cãozinho ou o gato de estimação, é preciso levar alguma coisa? Qual o procedimento para que essa pessoa vá até esses pontos de atendimento? Quem já tem o cartão, né, pode estar levando, a gente vai atualizar. Aquele que não tiver, pode levar seu animal, seu gato, quem vai vacinar. O objetivo mesmo é vacinar os cachorros e os gatos. Agora fale para a gente, então, do ponto de vacinação, os pontos que atenderão nesta terça-feira. Nesta terça-feira, como você pode ver aqui, a partir do dia 8, né, é estacionamento da rodoviária, de 8 às 12, Igreja Santo Antônio, de 1 às 5, e Cláudio da Manguba, de 8 às 12, e de 1 a 5. Então, né? A importância do comparecimento dessas pessoas nesses pontos de vacinação? A importância, né? Porque hoje, os tempos de hoje, não, antigamente, tem muito cachorro e gato com raiva, né? Depois que deu essa vacinação, diminuiu muito o índice, né? Então, se a população chegar junto, levar seus cães e gatos, né? Para vacinar, não vai ter mais incidente, né? Com raiva, né? Que é uma doença que pode causar até a morte. Então, que é isso mesmo, a pessoa, o morador conscientizar que seu amigo está dentro de casa, tem que ser vacinado também. Animais com mais de 3 meses de vida devem ser vacinados, exceto durante o período de gestação e lactação. Para estes casos, o dono do animal precisa procurar o setor de endemias para aplicação da dose após o desmame dos filhotes.